O método dedutivo é muito aplicado em ciências sociais? Esse muito aplicado, eu não sei te responder. Eu sei que o método dedutivo ele pode ser aplicado nas ciências sociais sem problema nenhuma. Principalmente quando você tem levantamento de dados, por exemplo, tá? Não necessariamente só dados, mas principalmente quando você tem levantamento de dados. E assim, ciências sociais é algo muito amplo. Mas se a gente pega, por exemplo, direito, ciências sociais, geografia, ciências sociais, sei lá, agora me fugiu, né, além das básicas, sociologia, filosofia, tal, mas o método dedutivo, aliás, ele parte da filosofia, não é isso? Né, o método dedutivo de Aristóteles, se eu estiver muito enganado, mas ele pode ser muito bem aplicado, sim, nas ciências sociais, depende do seu objeto de estudo, depende do seu problema de pesquisa, depende do que você está propondo pesquisar para tentar resolver com o método dedutivo. Tudo bem? É o dedutivo, não é o indutivo, não, né? É, dedutivo. Dedutivo, Ah, é isso beleza. mesmo, depende. Se você tem números, fica mais fácil, né? Eu acho que a pergunta dele vai nesse sentido, né? Se eu consigo criar deduções a partir só de argumentos, consegue sim também, não é? Não é um problema, na verdade ele não foi feito para, ah, eu tenho, não, você tem. É um tipo de dado, mas é diferente, né? Não é alfanumérico, não é numérico, alfanumérico, não é numérico, não é É, estatístico. eu até brinco no meu vídeo. Eu tenho um vídeo sobre o método dedutivo. Aliás, é um vídeo, né, relativamente antigo. É um dos primeiros vídeos que eu gravei, né? Eu até brinco falando que o mestre da dedução é o Sherlock Holmes, que é da área de humanas, né? Que ele investiga a partir da dedução, a partir das inúmeras variáveis. Para quem assistiu os filmes, a série, leu os livros, enfim, é o ápice da dedução, mas é da área de ciências sociais, da área de humanas. É bem legal. Se você não assistiu, assista, porque esse vídeo é bem bacana, apesar de já antigo, né? Ele é bem bacana.